Bom dia, bom dia. Vamos lá, orçamento Volkswagen Gol. O cliente teve aqui na oficina, foi ontem eu acho, com essa roda aqui, dianteira direita, roda quase caindo, rolamento muito ruim, disco de freio arranhado, tá? Tá dando pra ver que o disco de freio já era, tem que ser substituído. Só que o cliente comprou o carro há pouco tempo, então o carro está na garantia. Homocinética completamente frouxa. A gente apertou a homocinética, acabou com a folga no rolamento, só que o rolamento já era, tinha acabado. Então faz-se necessária a substituição. O cliente fez a substituição e hoje retornou para a gente aqui. Não fez conosco, tá? Fez na garantia, na determinada revenda onde comprou o carro. O cliente voltou para a gente hoje dizendo que o barulho do rolamento acabou, só que agora o carro tem vários outros barulhos. Então o que acontece? O barulho do rolamento, ele era tão alto, tão intenso, que ele mascarava outros defeitos do carro. Vou pedir para que vocês olhem nessa direção aqui, que é o batente superior do amortecedor, e verifique o tamanho da folga. É o conjunto que centraliza amortecedor, mola e roda. Acho que deu para verificar bem aí, né, galera? O tamanho da folga que tem. Essa folga, ela está presente dos dois lados, tá? Além disso, constatamos também que a gente tem folga no rolamento de roda traseiro. Não sei se dá para ouvir o barulho. Folga no rolamento de roda traseiro direito e rolamento roncando, rolamento com problema também, tá? Não foi feito. Folga no rolamento traseiro esquerdo. Não sei se dá para ouvir o barulho. Necessita da substituição dos dois rolamentos de roda traseiro, tá? Nesse daqui a mesma coisa, também tem folga no coxim lá em cima, no batente superior do amortecedor. Foi constatado também que essa homocinética aqui não foi trocada legal. Vou mostrar para vocês a coifa dela. Olha a coifa da homocinética. Ontem estava cheio de graxa e hoje continua. Parece que não foi trocada, parece que só passaram um pano e limparam. Porque para trocar o rolamento é necessário a retirada da ponta homocinética, tá? Então acho que passaram um pano, limparam, porém tá tudo contaminado de graxa, tudo sujo. Então foi instalado de maneira errada e tá vazando graxa. Do lado de cá também foi feito, mas não é grande coisa não, tá? Tá faltando talvez um profissional um pouco mais capacitado, um pouco mais dedicado, um pouco mais remunerado para que a coisa seja feita da melhor maneira. Então a princípio é isso aí. Lembrando também que mostramos para o cliente essa bucha de balança dianteira direita completamente dilacerada, tá? E também não foi feito. Marcelo, o que isso pode acontecer? Você tem lá em cima o batente superior que centraliza o conjunto dos dois lados com problema. Você tem uma bucha de balança com problema. E você tem um pneu novo, tá? É um Dunlop. A gente não está falando de um pneu remold, de uma porcaria qualquer, a gente está falando de um pneu de qualidade. Se você tem uma bucha estourada e você tem os batentes superiores estourados, pode já dar adeus aos seus pneus, porque eles não vão durar nada, nada. E um parzinho de pneu hoje tá uma grana, galera, tá uma grana, tá? Então, aqui ó, os dois pneus dianteiros são novos.
Aqui atrás, a gente tem um determinado ângulo para trabalhar. Se a gente tem folga, a gente acaba andando com o pneu negativado, certo? Torto. Ao invés de ele estar em pé, ele está deitado. Porque é a tendência, quando você coloca o peso, é o pneu abrir devido à folga dos dois rolamentos. Então, você vai perder os pneus traseiros também. Esse pneu aqui tem cara de que era um step. Ele é um Firestone. Vamos ver a fabricação desse pneu aqui. Ele é um Firestone. Não estou conseguindo nem ver a fabricação. É um pneu bem velho. Bem velho. Por que eu estou falando que é step? Por causa dessa marca aqui, ó. Ele ficou dentro do porta-malas, tá? E ele ficando dentro do porta-mala, empoçou água no porta-mala e marcou o pneu. Marcou o pneu. Então isso aqui é um step. Não sei se o outro Dunlop tá lá dentro da mala furado. Se tiver, maravilha. O ideal é colocar para rodar. Aqui tem um corte, ó. Tá vendo? No pneu. Esse pneu sofreu um corte aqui. Tá, galera? Então, a princípio é isso aí, ó. Primeira vez a gente não cobrou, tá? Pelo orçamento feito. O cliente veio, trocou óleo e filtro de óleo. Lembrando que ele trouxe o óleo dele, tá? Aqui não tem problema, você pode trazer as suas peças. Você não é obrigado a comprar nada com a gente. A gente pode te vender somente a mão de obra, tá? E aí não cobramos esse orçamento. Porém, dessa vez, já que o carro está indo para garantia da agência, que é mais do que justo, porque se o cara vendeu, ele tem que dar garantia, a gente vai cobrar agora esse orçamento. O cliente vai pagar por esse orçamento, porque a gente também, não é justo a gente ficar levantando o carro, tá? O cliente é muito gente boa, mas não é justo a gente ficar levantando o carro, fazendo análise e não cobrar nada pela nossa hora trabalhada. Então é isso aí, galera. 2 coxinhos do amortecedor, coifa da homocinética fazer direito, bucha da balança do lado dianteiro direito, 2 rolamentos de roda traseiro. Isso é só para começar a brincadeira.